acho que sim, acho que é uma grande iniciativa para os jovens e um grande ajuda para os jovens. Mais, volta o tempo. Não, acho que os jovens aqui. Porque é fotografia. E achas que os jovens aprendem com este curso? Alguma coisa? Sim, conseguem aprender muita coisa. E não toca-se. Acha que devia-se realizar mais vezes? Sim. Acha que os jovens aqui encontram o próprio? O que é que acha desta iniciativa? Eu acho que é excelente, não é? Portanto, promover, dar conhecimento às pessoas do que se está a passar no nosso país. Isto é muito importante. Eu acho que esta iniciativa deveria realizar mais vezes. O mercado de ciclos de produtos. Eu acho que esta iniciativa é muito importante para vocês, principalmente, porque acabam por ter muitas escolhas. Estás no teu mundo. O Flash está-te a fazer olhinhos. Acho muito bem, eu sou o presidente diretor de turma, da turma CEF da Escola Básica das Três Navegadores Mundos de Mãe. É um curso um bocado chato, pela experiência de já ter trabalhado no verão. É um curso fixe, que acho que algumas pessoas deviam fazer para experimentar para saber como é que é. Iniciativa sobre os empregos das mulheres. Acho ótimo. Iniciativas. Dá um dinamismo a este conselho que bem precisa muito de animar as suas possibilidades também com os jovens. Este